Opa, agora sim, aos vivos em definitivo, galerinha, iniciando mais uma terça-feira, né, vocês tiveram aula aí, teve aula do Gilvan hoje, teve? Teve do Fernando, né? Show de bola, já teve aula do câmbio, desligo, né? Com louvor, né? Com louvor, Marciano. É, galerinha, ó, Joaquim Pires, Monte Alegre, Nova Santa Rita e Nossa Senhora do Nazaré, é isso? Sejam todos muito bem-vindos aos nossos Fundamentos de Matemática Financeira, nossa disciplina do curso técnico em Finanças, tá certo? Joseni Fernandes, nome é pesado, meu amigo. Aí, Joseni Fernandes, esse nome é pesado aí, nosso professor assistente, João aqui, nosso diretor de estúdio, bom dia, a galera já no IPTV ali comunicando a gente, muito bom ter a participação de vocês na aula de hoje, eu quero bastante atenção de vocês, tá? Vamos começar a nossa aula, já temos duas aulinhas hoje, 45 minutos cada aula, 90 minutos então, vamos até 11h30. Né? Vamos até 11h30. Materialzinho já aparecendo para você. Aumentos e descontos. Basicamente, galerinha, questões de porcentagem. Questões envolvendo porcentagem. Aumentos e descontos. Né? Beleza? Olha só, 4 de 10 de 2022. Ei, nossa primeira aula de outubro, hein? Nossa primeira aula de outubro. Ah, jovens, é... Show de bola, vamos lá. Nosso objeto do conhecimento, aumentos de descontos. Nosso objetivo, né? Resolver situações e problemas sobre aumentos e descontos simples. Tá? Beleza? Jean, Kelly, Gustavo, Fernando, Júlia... Taisnara, é isso mesmo? Taisnara. O Gustavo de novo. Breno, Rauan, Rian e Luiz Eduardo. Perfeito, massa. Ei, como é que a gente vai desenvolver tudo isso, nossos fundamentos de matemática financeira? Resolução de questões durante a aula e para casa. Beleza? Resolução de questões durante a aula e para casa. Tá certo? Joseni, já atenta aí, Joseni. Professor, qual é a próxima questão aí? Mano, manda. A cara do Joseni aí, ó. Bora aqui, jovens. Olha, um medicamento teve um aumento de 30% em seu preço inicial. Né? Você que está se informando, fazendo o nosso curso técnico em finanças, não é isso? O seu mercado de trabalho, jovens, é amplo. É extremamente amplo, tá? Você pode trabalhar em qualquer tipo de comércio. Até o comércio ali do seu Antônio da esquina que vende um mercadinho. Até um restaurante chique, né? Mais elaborado. Trabalhar na parte de farmácia também, jovens. Trabalhar com medicamento, é. Fazer o custo, né? Quanto é que a empresa aí... Né, pode gastar para renovar o seu estoque de medicamentos sem ter prejuízo. Não é isso? Olha aí, ó, a galera lá de Nova Santa Rita, mediadora Emanuela. Bom dia, nossa professora mediadora Emanuela. Né? Olha aí, ó, um medicamento teve um aumento de 30% no seu preço inicial. Percebendo a queda nas vendas, ó, aumentou o preço do medicamento, né? Logicamente, a galera vai partir pro remédio caseiro, né, pai? Aí, chá de boldo. É multifuncional o chá de boldo, viu? Né? Cachaça alemã, não tem? O pessoal chama de cachaça alemã, né? Também. Não é isso? Percebendo a queda nas vendas, o fabricante decidiu logo em seguida dar um desconto. De 20% nesse mesmo medicamento. Sobre a prática do fabricante, é correto afirmar que, veja bem, o preço do medicamento aumentou 30%. Aí o que foi que o fabricante fez, percebendo a queda das vendas, né? Falou com
O seu técnico em finanças, rapaz, ó, diminuiu as vendas, aumentou o preço aqui, cara. As vendas diminuíram, logicamente o lucro vai ser menor. A gente tem que diminuir aí esse preço, né? Aí o que é que o dono da empresa faz? Rapaz, por dar 20% de desconto. O dono da empresa, um tanto leigo. Ou seja, a gente fez um aumento de 10%, né? Aumentou 30%, descontou 20%. Então ficou um saldo aí de aumento de 10%. Correto? Errado, jovens. Muito cuidado com isso. Você aumentar 30% e depois dar um desconto de 20%, aumentos e descontos, hein? Não é a mesma coisa de aumentar 30, não, né? Talvez você esteja fazendo essa conta aqui. Não, aumentou 30, diminuiu 20, então ficou com um saldo, né, de aumento de 10. Tá errado. Tá errado. Porque depende do valor em que você está fazendo esse aumento e do valor que você está fazendo esse desconto. Tá? É... Veja que aumentou foi 30% e diminuiu, descontou, né? Foi 20%. Beleza? Vamos aqui comigo. Como é que você vai fazer aqui? Letra A. Não houve aumento no valor inicial do medicamento. Houve um aumento de 10% no valor inicial do medicamento. Indiretamente já respondi a questão, né? A letra B está errada. Não houve um aumento de 10%. Não. Houve um aumento de 4% no valor inicial do medicamento. Houve um aumento de 1% no valor inicial do medicamento. Acompanha comigo. Ele te deu o valor do medicamento? Ele disse quanto era o medicamento? Diz aí para mim, participa comigo. O que você me diz? Diz para mim, cadê vocês? Não? Nada, ninguém. Tá bom. Bom, vamos lá. Galerinha, como ele não te disse, você faz uma suposição. Você supõe que é o preço desse medicamento. Supõe 100 reais. É o valor mais prático pra gente. Supõe que o medicamento, o valor total do medicamento era 100 reais. Né, ó. Olha aí, ó. Suponha que o produto custava 100 reais. Lá embaixo, soluçãozinha ali, ó. Você faz rapidão. Tá? Você teve um aumento de 30%, não foi? Então, o preço do medicamento foi para quanto? Foi para 130 reais. Ele aumentou 30 reais. Rapaz, pera aí, produção. Abinha o Google para mim agora aí. É tanta... Eu me pareço com tanta gente. Quem é o Carlinhos Gabriel aí da Tropicália? Agora eu quero saber. Não, mas eu quero ver a foto dele, que eu não lembro não. Abri no Google aí, no meu retorno mesmo aí. Abri pra ver. Como é, rapaz? Carlinhos Gabriel. Cadê o Google? Carlinhos Gabriel. Gabriel, Tropicália. Não, mas minha... É sério que eu sou fanho assim? A foto, foto, imagens. Era o Ibagens, Ibagens. Rapaz, parece... Não, não é possível. É sério? Tô vendo aqui a foto do rapaz aqui... Não parece não, rapaz. Planeta de cores. Eita, pesado. Nova Santa Rita mandou aí, meu amigo. A voz, é. Eu tenho que imitar a voz dele, então. Porque eu não me acho fanho, não. Aquela voz ali é fanha. Ah, parece a voz, né? Entendi agora. Vamos voltar aqui. Ei,
Você supõe que o produto custava 100, tá? O medicamento. Valeu pela dica aí, viu, Nova Santa Rita? Beleza? Valeu pela dica aí. Suponha que o produto custava 100 reais. Aumentou 30%. Ou seja, aumentou 30 reais. Olha o detalhe do desconto. O desconto que ele deu foi de 20%. Mas o desconto que ele deu de 20% não foi em cima dos 100 reais, não. Foi em cima dos 130. Ele deu um desconto de 20% em cima dos 130. Eu vou atrás de 20%, é em cima dos 130, ó. Um desconto de 20%, ou seja, ele ficou com 80% de 130. Ó o valor que dá aí, ó. 20% de 130, galerinha, dá pra você fazer de cabeça aqui, ó. 130 não é 100%, né? Seu novo 100% depois do aumento, não é? 10% é quanto? 10% é 13. Então, 20% é quanto? 20% é 26, ó. Diminuiu 26 reais dos 130, né? Então, ele ficou com quanto? Com 104 reais o preço, né? Ou seja, comparado ao preço inicial, que era 100, houve um aumento de 4%. Houve um aumento de 4%. Hein? Houve um aumento de 4%. Rapaz, vocês já acordaram hoje pensando na Tropicália, foi? Beleza? Letra C. Letra C de canal educação. Vocês entenderam o nosso raciocínio? Me dá 3 minutinhos, bem, produção, para a galera analisar aí nossa continha em 3 minutos.
Bora. E aí, vamos lá, Joaquim Pires. Joaquim Pires ali participando com a gente. Gostei de ver. Rapaz, agora eu tô com a música na minha cabeça. Nova Santa Rita. Nesse planeta de cores. Nananana. Pau te contar. Eita. Nova Santa Rita. Um aumento de R$4. Ei, Nova Santa Rita. Bora aqui, ó. Outra. Mais uma, mais uma, mais uma. Bom dia, Joaquim Pires. Cadê? Tá faltando só Monte Alegre, hein? Tá faltando só Monte Alegre. Olha só. Um prêmio de R$1.500 será repartido entre os três primeiros colocados de uma maratona. Ao primeiro colocado caberá 50% dessa quantia. Ao segundo, 30%. E ao terceiro caberá a quantia restante. A quantia que o terceiro colocado receberá, aí você pode fazer de duas maneiras. Você pode tentar dar um espertalhão e calcular quanto cada um ganhou, ou você pode ir direto no que importa. Qual é o que importa? É o terceiro colocado. A pergunta, né, é a quantia. É a quantia que o terceiro colocado receberá. O que receberá o primeiro e o segundo não importa, né, no valor. Só preciso da porcentagem que ele me deu. Pronto. O primeiro vai ganhar quanto? 50%. O segundo vai ganhar quanto? 30%. Né? O terceiro, ó, lembra que tudo em porcentagem, né? O total em porcentagem é 100%. Tudo é 100% em porcentagem. Tira o que o primeiro vai ganhar. O primeiro vai ganhar 50%. Então, sobrou quanto? 50%. Tira o que o segundo vai ganhar. O segundo vai ganhar 30%. Sobrou quanto? Olha aí, ó. 20%. Isso aqui é o que vai ganhar quem? É o que vai ganhar o terceiro colocado, né? 20%. E Nova Santa Rita já atualizadíssimo ali com a gente. Gostei de ver. Me tira uma dúvida, Nova Santa Rita. Os outros polos também, Joaquim Pires. Vocês assistem aula pela manhã do nosso curso técnico, né? Aí de tarde vocês ficam na mesma escola para assistir aula normal? Me veio essa curiosidade agora. Vocês continuam na escola à tarde para assistir aula normal, é isso? A galera lá de Joaquim Pires, galera lá de Monte Alegre, Nossa Senhora do Nazaré. No caso, é tempo integral, é isso? Entendi. Então, galerinha, ó, o terceiro colocado vai ganhar o quê? O terceiro colocado, ele vai ganhar 20%, né? 20% de 1.500. 20% de 1.500. Chama. Olha aí, ó. 20% de 1.500. Galerinha, 1.500 é 100%. 1.500 é 100%. Né? É o prêmio que vai ser repartido. O terceiro colocado vai ganhar só 20. Aí, ó. Se 1.500 é 100%, 10% é quanto? 150. Né? Tira um zero. Né? Isso dividir por 10. Os alunos irão para casa lá em Joaquim Pires. Aí em Joaquim Pires os alunos vão para casa. Aí eles estudam... Eles já terminaram o ensino médio lá em Joaquim Pires, foi? Ou eles voltam, no caso, existe o ensino médio noite, né? Eles voltam para estudar no turno da noite.
Ah, voltam 13 horas. Entendi. Entendi. Maior cena. 20% é 300, né? Ó, o dobro de 150, né? O dobro de 150. Olha aí. Dá quanto? Letra E. Letra E, jovens. Né? Beleza. De boa na lagoa. 300. Olha só. Vou apresentar uma outra solução aqui para vocês. Olha, a solução dos curiosos. Quanto ganhou o primeiro? 50%. 50% de 1.500 é a metade, né? É a metade, olha aí, ó, 750. O segundo colocado, 30%, né, ó, é aqui a solução dos curiosos, né? Quanto ganhou cada um? 30% de 1.500, né? Você simplifica aqui os zeros. Aqui, ó, tchan, aqui, ó, tom, já foi, ó. Aí fica 30 vezes 150, desculpa, 30 vezes 15, né? 450. E o terceiro colocado ficou com 20%, né? 20% de 1.500, simplifica aqui os dois zeros aqui, ó, tchan, aqui, ó, tom, já foi, ó. Ficou 20 vezes 15, 20 vezes 15 é 300. Chama. Beleza? Aqui é a solução dos curiosos. Show de bola, show de bola. Galerinha, jovens, grandes alunos. Terceiro, bora. Olha aí, ó. A massa de gordura de uma certa pessoa corresponde a 20% de sua massa total. Essa pessoa, pesando 120 quilos, fez uma dieta e perdeu 60% de sua gordura, mantendo os demais índices. Quantos quilos ela pesava ao final do regime? Todo mundo pensa assim, rapaz, perdeu 60% foi de gordura, rapaz, ela ficou aí só a titela, né? Só que você não leu direito. A pessoa tem 120 quilos. Só que desses 120 quilos, jovens, o que que é gordura? Gordura. A massa de gordura de uma certa pessoa corresponde a 20% de sua massa total. Ó, 20% de sua massa total. Olha aí. Beleza? Ou seja, se ela tem 120 quilos, 20% desses 120 é a gordura. Agora, quanto é 20% de 120? Quanto é? Vamos ver se vocês me ajudam. 20% de 120, quanto é? Só para a gente descobrir o quanto que ela tem de gordura, só gordura. Rapaz, tem alguém aí comigo aí? Bora, João. 24. Boa, Nova Santa Rita. Nova Santa Rita. Né? Vamos fazer aqui, ó, para quem não entendeu. 120 é 100%, que é a massa total da pessoa. 20% disso é gordura. 10% é quanto? 10% é 12. 20% é o dobro. O dobro de 12, 24. Ou seja, 24 quilos. 24 quilos é só gordura. Meu amigo, pessoa que tem 24 quilos só de gordura, meu amigo. Até o Josenin ele dormiu já. Só de saber essa informação. Vou te contar, 24 quilos só de gordura, hein, Josenin? Aí, como é que você vai proceder?
Aí ele disse que fez uma dieta e perdeu, olha só, perdeu 60% de sua gordura. Ou seja, ele perdeu, quanto é que ele tem de gordura? Ele tem 24 quilos só de gordura. Isso aqui é 100% só de gordura. Só gordura. Ele perdeu 60% dessa gordura aí, olha. Fez dieta, né? Perdeu 60%. Agora sim, olha aí, ó. Perdeu 60%. Quanto é que é 60%, hein? Quanto é que é 60%? Se 24%, né, é 24 quilos só de gordura, 10% é quanto? É 2,4 kg, né? 60% multiplica por 6. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Vai dar o quê? 14,4 quilos, né? 14, multiplica por 6, ó. Multiplica por 6. 2,4 vezes 6 dá 14,4 quilos. Só de gordura que ele perdeu. Ele perdeu, então, de gordura, 14,4 quilos. Olha aí. Né? Correto? De boa na lagoa. Opa, calma, Nova Santa Rita. Cadê a galera de Joaquim Pires? Dona Francisca, Dona Francisca. Piada interna aqui, pessoal. Piada interna aqui. Hein? Olha aí, jovens. 14,4 quilos, hein? Aí a pergunta dele é, mantendo os demais índices, quantos quilogramas ele pesava ao final do regime? Ele começou com quanto? Ele começou com 120. Descobriu que 24 quilos era só gordura. E dessa gordura, ele fazendo dieta, perdeu 14,4 quilos. Então, no final, ele ficou com quanto? Olha aí. Olha aí, jovens. Letra C. Letra C do curso técnico em finanças. Né? Beleza. Joaquim Pires, Nossa Senhora do Nazaré. E me corrija se eu estiver falando errado aí, viu? Nossa Senhora do Nazaré. Que tá abreviado pra mim aqui. Não sei se é esse o nome mesmo. Tá acompanhando lá pelo IPTV. Tá? Beleza. De boa na água. Difícil? Não. Muito fácil. Olha aí nossa soluçãozinha aí, ó. Etapa por etapa, ó. Né? Primeiro eu calculei a quantidade de gordura, né? É 20% de sua massa total, dá 24 quilos só de gordura. Desses 24 quilos, né, isso perdeu aí 60%. 60% de 24, ó, dá 14,4 quilos. Então ele ficou com quanto? O peso total, 120 menos os 14,4 quilos. 105,6 quilogramas, né? Olha aí, ó. Ei, bora, isso aqui é fácil. Quero ver a resposta de vocês, bora. Dá mais 3 minutos aí, produção, 3 minutos.
Opa! Cadê? Vamos lá, ó. Ah, beleza, né? Nossa Senhora de é de Nazaré, né? Nossa Senhora de Nazaré. É, Nova Santa Rita mandou a resposta pra gente ali. Cadê? Joaquim Pires também. Muito bem, 30%, né? É fácil, né, jovens? Ó, a obra foi comprada por 5 mil. 5 mil é 100%. 5 mil é 100%, correto? Você quer saber? Vendida por 6.500. O lucro. Quanto foi o lucro, né? 6.500x. Você pode fazer assim, né? Beleza? Aí você fazendo o produto dos meios pelos extremos. 5.000x. Igual, você multiplica, né? Isso, galerinha. Você multiplica, né? Vai ter aí, olha só, atenção. 650 mil dividido por 5 mil. Dá o quê? 130. Ou seja, você saiu de 100% para 130. O cabo aqui não foi besta, não. Comprou por 5 mil e vendeu por 6.500. É lógico que ele teve lucro, né? E o lucro foi bom, 30%, né? Lucrou aí o quê? 1.500, não foi? 1.500 aí, né? 30%, perfeito. Galerinha, ó, o lucro foi de 30%. Muito bem. Se um produto teve seu preço elevado em 10%, e depois sofreu um segundo reajuste de mais 15%. Pode-se afirmar que o reajuste total foi de. Aí o leigo, gente, aumentou 10. Depois, reajuste de mais, né? Ou seja, aumentou 15. Então, você aumentou 25, né? Resposta letra D. Aí o cara tá errado. Saudade de fazer isso na prova. É, Ciezinho aqui. Aí a gente quando tá errado, né? Primeiro a gente olha a conta, né? A gente olha a conta todinha. Na hora que a gente vê que tá errado, aí a gente vai lá na caneta vermelha. Chama. Olha aí, ó. Ah, acompanha comigo, presta atenção. Ei. Ele te disse o preço do produto? Não. Então supõe que é R$ 100, jovens. Olha aí, suponha que é R$ 100. Se aumentou 10%, vamos por etapas. Se aumentou 10%, ou seja, aumentou R$ 10, né? Foi para 110. Aí cuidado. Depois ele teve um reajuste de mais 15%, mas ele aumentou esses 15% em cima dos 110, não foi em cima dos 100, né? 15% de 110, jovens, é 16,50. Aí, como ele aumentou, ele foi para R$ 126,50. Olha aí, ó. Beleza? R$ 126,50. Tá? Então, ele saiu de 100 para 126,50. Aumentou quanto? 26,50. Olha aí, ó. Aumentou 26,50, né? Letra A. Vamos lá ver se vocês conseguem me dizer a letra. Difícil, hein? Vinte e seis e letra C, Joaquim Pires. Joaquim Pires online com a gente, top, né? Show de bola. Muito bem. Câmbio, todos entenderam o câmbio?
Cadê a galera aí? Bora, Bill! Bora, Bill! Acorda, filho do Bill! Tá dormindo, rapaz? Cadê a galera de Nova Santa Rita? Monte Alegre nunca me disse nada. Pronto, pode explicar de novo. Bora fazer a conta, bora fazer a conta, bora fazer a conta. É, são dois aumentos, né? São dois reajustes, né? Um para 10% o primeiro e o outro para 15%. Ele não te disse o valor total. Ele não te disse o total, tá? Ele não te disse o total. Então, você supõe que o total é 100. Total é 100. 100, né? É 100%. Aí você teve um aumento, né? Um aumento de 10%. 10% de 100 é quanto? 10 reais. Então, você ficou agora com quanto? 110. 110. Tá aí. Você tem agora 110. Você teve um segundo aumento, um reajuste, né? Um reajuste, atenção, olha só, de mais 15%, ó. O reajuste foi de mais 15%, né? Então, vamos lá. Esse seu reajuste é em cima dos 110, viu? É o novo valor que você tem. 110 é 100%. Você quer 15%, né? 10% é quanto? 10% é 11 reais. Tá faltando 5, né? 5% é quanto? A metade de 11, 5,50, né? Então, quando você somar aqui, ó, 10 mais 5 dá 15%. Aí você soma do outro lado, 11 mais 5,50, 16,50, olha aí, ó. Então, você ficou com quanto no final? Você ficou, né, com 110 mais 16,50, né? Esses dois aqui, ó. 110 mais 16,50. 126,50. Você tinha começado com quanto? Você tinha começado com 100 reais. Você tinha começado com 100 reais. Aumentou 10%, foi para 110. Depois aumentou 15%, foi para 126,50. Então você aumentou quanto? De 126,50 comparado com 100 reais, o aumento foi de quanto? 26,50. O aumento foi 26,50. Beleza? De boa na água. Certinho. Galerinha, ó, a gente está estourando o nosso tempo limite da primeira aula, tá? São duas, beleza? São duas. Ok? Ó, carinha que mora logo ali, me passa um dólar.